Tremura, não é isso? Então, com essa energia toda, não tenho dúvida que o PT vai sair de todo, superar todas as crises, né? Eu, primeiro, começo falando de um aspecto que você mencionou na sua fala, que foi o tema do Zé Alfredo. Quero cumprimentar o Zé Alfredo aqui, né? Tem dois grupos de WhatsApp de Ribeirão que eu participo, né? Um chama Rede PT, é isso? E o outro chama Democrático, é isso? São dois grupos de WhatsApp. E aí, quando eu vi no grupo de WhatsApp o que tinha acontecido com o Zé Alfredo, eu quis saber mais, né? E aí, as companheiras que estão aqui presentes, né? A Jussara, a Di, a Michelle, me contaram o que tinha acontecido. E também outros amigos recomendaram que falasse comigo sobre o Zé Alfredo, né? E eu, então, tomei contato com um advogado que advoga para o Zé Alfredo. É um chileno, um cara muito apaixonado. E, além de ser muito competente, ele é lutador de MMA. Então, eu falei, quero ser seu amigo, porque se um dia eu tiver uma dificuldade jurídica, você resolve, mas se a dificuldade for de outra natureza, você também resolve essa questão. Mas ele me contou a história e eu acho que eu fiquei com o mesmo sentimento que moveu a comunidade do PT de Ribeirão em defesa do Zé Alfredo, porque eu percebi que estava sendo cometido um erro, né? Um erro grave, né? E quando eu me debrucei sobre o assunto, eu percebi que não estava sendo cometido um erro só, tinha sido cometido dois erros gravíssimos, né? E assim, então, fui atrás, e não sei se todos sabem o que tinha acontecido, mas, se você me permitir, o Zé era presidente da Liga Esportiva aqui de Ribeirão, e a Liga não era só futebol, era uma liga de outras atividades. E a prefeitura tinha feito um repasse para a Liga Esportiva no valor de 500 mil. E quando foi feita a prestação de contas, se percebeu que tinha alguns problemas em algumas notas. E ao invés de registrar o problema naquelas notas, eles registraram o problema em todo o repasse. Então, eles, ao invés de notar ali, tem uma nota aqui de 50 reais que tem um problema, que não era nem ele que administrava, eram os grupos esportivos, eles, ao invés de registrar a inconsistência naquela nota, registraram o total do repasse como um prejuízo para a prefeitura. Tá certo? E aí, o Ministério Público acusou de peculato por ter desviado 500 mil reais da Prefeitura de Ribeirão Preto. Bom, ele foi condenado em primeira instância, foi condenado em segunda instância. Em segunda instância, esse advogado pediu uma perícia. E foram periciados cerca de 30% dos contratos, né? E se descobriu uma inconsistência de 500 reais. Só que eles tinham registrado um prejuízo de 500 mil reais. Olha a diferença
de valores. E pior, esse foi um erro cometido pela prefeitura. A prefeitura registrou o total do repasse, não a inconsistência. Mas depois a justiça cometeu um outro erro, que foi de não aceitar uma perícia. E nesses casos, a perícia não é, o juiz não pode, ou ele não tem discricionalidade para aceitar ou não. É obrigatório que se faça a perícia. Então ele foi condenado por um erro da administração, que induziu um erro judicial, mas depois a justiça cometeu um erro de não exigir uma perícia nas contas da prefeitura. Então quando chegou no tribunal, os desembargadores não aceitaram, não exigiram a perícia. E na minha opinião, aconteceu com o Zé Alfredo o que está acontecendo hoje. Não leram os autos. A condenação foi pela capa do processo. Quem é? É de Ribeirão. Então, se coloca num plano de criminalização da política e do PT. Bom, eu sei que o STJ anulou o processo e exigiu uma perícia. E essa perícia vai dar uma inconsistência inexpressiva, certo? Que não é da responsabilidade dele, que o dinheiro já está depositado na prefeitura pela Liga. Né? Então, na minha opinião, o Zé foi vítima desse ativismo judicial, dessa politização da justiça, dessa partidarização da justiça. Eu não tinha ouvido ele, mas quando ele me disse como foi feita a decisão no tribunal, o que disseram era, olha, ele é de Ribeirão, é do PT de Ribeirão, foi assessor do Palocci. Quer dizer, como se ser de Ribeirão, ser do PT de Ribeirão, ter sido assessor do Palocci, representa algum crime, né? E não pelo que estava nos autos. Tá certo? Então ele teve, eu acho que ele teve duas coisas assim, importantes que você acho que expressou bem. Primeiro, ele foi injustiçado. Em segundo lugar, ele teve a solidariedade do PT de Ribeirão, porque foi o PT de Ribeirão que abraçou a causa e interviu para que ele fosse inocentado. Né? E sem dúvida nenhuma vai ser inocentado nesse processo. Então, eu, o que eu aqui aproveito é para desagravá-lo. Tá certo? Porque acho que a gente tem na nossa trajetória a honra como o maior valor das nossas vidas. E você teve a sua honra riscada, mas que certamente Ribeirão tem a certeza da sua inocência. E não só da sua inocência, como desse momento em que a justiça deixa de ser justiça para ser partido político. Né? Eu quero também desagravá-lo aqui, eu sei que para você não foi fácil, o trauma não é pequeno, mas eu acho que todos nós, quando qualquer um aqui estiver sofrendo qualquer injustiça, tem que ter a mesma atitude que o PT teve. Bom, eu também acho que é muito janeiro, né? As pessoas estão, muitas pessoas estão de férias, então esse evento nós planejamos de última hora, né? Mas é um sucesso, sala cheia, tanta gente, e essa é a nossa energia, essa é a nossa força. É, a força da militância. Eu vim conversando com o Marcial sobre o PT. E eu acho que nós estamos vivendo um momento no PT que o povo está percebendo que o PT foi perseguido. E em segundo lugar, nós estamos vivendo uma volta da militância. Acho que o que talvez tenha nos atrapalhado foi esse período do financiamento empresarial.
financiamento empresarial, ele substituiu a militância pela a contratação de pessoas, etc. Isso tirou força. E esse é o momento da gente fazer uma superação do que nos aconteceu e ganhar força novamente, né? E o que está acontecendo no Brasil, na minha opinião, tem raízes fora do Brasil, né? A crise de 2009 do capitalismo foi provocada exatamente pela falta de regulação do capital, do mercado financeiro. E essa falta de regulação levou o mundo inteiro à crise. E essa crise, ela está sendo resolvida de forma a, de um lado, concentrar capital na mão de poucas pessoas. Esse livro do Piketty, ele descreve esse fenômeno. Os capitalistas levaram o mundo à crise e ficaram mais ricos depois de 2009. E, por outro lado, os trabalhadores é que estão pagando a conta dessa crise. Estão pagando, perdendo direitos, estão pagando, perdendo empregos. Então, essa é a consequência da crise de 2009. E não só eles ficaram mais ricos, como eles passaram a buscar governar, né? Então, o que aconteceu nos Estados Unidos, onde a direita ganhou a eleição e foi para cima de uma certa social-democracia americana, que era o que o Partido Democrata tentava implementar, né? E na Europa, na Inglaterra, eles saíram da comunidade europeia. Na França, o centro-direita ganhou as eleições. Na Alemanha, a Merkel ganhou a eleição. Na Espanha, eles ganharam a eleição. Talvez a única exceção a esse modelo foi em Portugal, né, que houve uma união das esquerdas, né, a geringonça. Foi uma união das esquerdas que acabou voltando a esquerda para o governo. Mas ali na Europa, na América Latina, a direita vem ganhando as eleições, né? Ganharam na Argentina agora. Então, eles não só levaram o mundo à crise, como eles querem promover um avanço do neoliberalismo com maior velocidade. Nós tínhamos vivido um interregno aqui do neoliberalismo, né? Foi no período Fernando Henrique, né? O Lula ganhou, fez uma agenda anti-neoliberal, uma agenda de proteção da economia brasileira, uma agenda de fortalecimento do Estado, da economia pública, uma agenda de crescimento, de geração de emprego, de distribuição de renda, de direitos, né? Nós tínhamos. E isso influenciou a América Latina, né? Mas há uma retomada de uma ofensiva neoliberal muito forte, muito forte. E no Brasil, o golpe tem essa origem. A origem do golpe no Brasil, ela tem fortes vinculações com o centro do capitalismo. Essas manifestações de rua, essa forma de derrubar o governo, foi uma forma que tem uma tecnologia, tem financiamento no centro do capitalismo, né? Esses centros de pensamento americanos, né? Alguns empresários brasileiros que são muito conectados a esses centros de pensamento americanos, né? Dinheiro para financiar, tecnologia para financiar, desestabilizaram o nosso governo, interromperam o nosso governo, então violentamente impondo uma pauta com sucesso. Foi a PEC do congelamento dos gastos públicos, depois foi a mudança do marco regulatório do petróleo, que a gente vendeu jazidas de petróleo a preço de banana, né? Depois disso, eles rasgaram a CLT. Agora,
Hoje alguém me falava que quando a Alemanha perdeu a Primeira Guerra Mundial, teve que pagar uma indenização de 12 bi. Essa semana a Petrobras indenizou os credores americanos, os acionistas americanos em 12 bi. Eles estão querendo vender o setor elétrico por 10% do que custa a Eletrobras, né? E querem mudar a legislação previdenciária de forma desfavorável aos pobres, sem mexer em nenhum privilégio. Então eles estão acelerados na implementação da sua pauta. E o próximo momento dessa pauta, já que ela não tem nenhuma popularidade, está caindo a ficha na cabeça do povo, que esse golpe foi contra ele, né, contra o trabalhador, o próximo momento é impedir o Lula de voltar e de voltar uma agenda, contra essa onda neoliberal, voltar uma agenda anti-neoliberal e fazer uma agenda que permita pensar no emprego, pensar no crescimento, pensar em direitos e, ao mesmo tempo, pensar na soberania nacional. O Brasil vinha disputando política e economicamente o mundo. As empresas brasileiras ganharam projeção no mundo, e elas estão sendo destruídas nesse processo. O Brasil está retrocedendo na sua base industrial para um país de novo de produtos primários, país de exportação de produtos primários, porque nesse processo do golpe, o alvo desse processo do golpe são as nossas empresas e as nossas riquezas naturais, ouro, petróleo, água, enfim. É disso que se trata. Como no Oriente Médio, eles fazem guerra para dominar. Aqui deram um golpe para dominar as nossas riquezas. E o momento é tirar o Lula, da disputa eleitoral, já que. Obrigado, Adi. Tirar o Lula da disputa eleitoral, já que o povo percebeu que essa agenda é uma agenda contra o povo, é uma agenda impopular, é uma agenda de destruição do sistema produtivo nosso, de destruição da nossa soberania, de retrocesso nos direitos. E em toda pesquisa de opinião pública, o povo diz que quer voltar, votar no Lula, E em relação ao PT, que chegou a ter 9% de popularidade na última eleição municipal, que foi o pior momento da nossa vida, tem agora novamente 20% de popularidade entre os partidos no Brasil, a maior popularidade entre os partidos políticos. Assim, esse seria um momento de retomada. E o Poder Judiciário está fazendo o papel do feitor. O Poder Judiciário agora, ele está realizando o papel de impedir uma retomada democrática. O Poder Judiciário, nesse momento, ele demonstra que o neoliberalismo não convive com democracia. Todo momento que há um avanço neoliberal, há um profundo empobrecimento, esgarçamento do sistema democrático. Então, a volta do Lula poderia ser o resgate da intensidade democrática, de uma democracia de mais alta intensidade e a possibilidade de você ter uma outra agenda. E eles, então, com a precisão, antecipam o julgamento para o mês que não tem muita atividade política, está de recesso o Congresso Nacional, está de recesso o STJ, está de recesso o Supremo Tribunal Federal, a Justiça está de recesso às vésperas
do carnaval, e a justiça então antecipa para interferir no processo político, né? Ali quase que a marcação da decisão tinha um calendário com vistas à eleição de outubro. Então, como é que é o rito judicial e como é que a gente resolve tirar o Lula antes de outubro? Foi assim, afinado assim, né? Ao mesmo tempo, o presidente do tribunal, sem ler a sentença do Moro, disse que era irretocável a sentença do Moro, sendo que ela está sob exame no tribunal dele, ele não poderia falar, né? Ontem o Pedro Vargas denunciou que a chefe de gabinete desse desembargador presidente do tribunal, no Facebook, faz campanha para recolher assinatura para a condenação do Lula, né? Além deles anteciparem o julgamento, marcarem para janeiro, com todas essas circunstâncias, o revisor, ele teria lido 2.500 páginas por hora sem dormir. É isso, né? Portanto, ele não leu, né? E há um constrangimento, porque o terceiro desembargador, ele já divergiu em outros julgamentos, entre eles do Vaccari, e, portanto, há uma tentativa de constrangê-lo para que ele vote igual os dois outros relatores, né? Então, nós vamos ter, se isso se confirmar, uma decisão que não vai permitir a divergência e uma decisão que condena, né, sem que tenha provas e sem que o juiz seja o juiz competente, porque esse apartamento é no Guarujá e o Moro tem a competência sobre ações de problemas acontecidos na Petrobras, e ele mesmo diz que não há nenhuma relação com a Petrobras. Então, o juízo não é competente, não há provas contra ele, e há claramente uma interferência do judiciário no processo político brasileiro, né? Eu até recomendei ao Gustavo hoje ler um livro sobre o estado de exceção, né? Mostra que o neoliberalismo é o estado de exceção. O que nós estamos vivendo hoje na justiça é a justiça, no seu ativismo judicial, né? Fazer o que ela já fazia com os pobres. É isso. Ela condenava os pobres por serem pobres, que é uma forma de controle. Já que você não tem emprego para todo mundo, não tem direitos, um jeito de controlar os pobres é, né, criminalizando. O MST é parte desse processo de criminalização. Eles já puseram a foto de João Pedro Stedley como se fosse o Satanás na capa da Veja, né? Portanto, eles já faziam isso com os pobres. Vejam a população carcerária brasileira, né? Quantas pessoas são condenadas sem provas, quantas pessoas são condenadas sem cometer crime, quantas pessoas são condenadas, às vezes tem condenações de pessoas por serem homônimas, são condenadas no lugar de outras, são presas no lugar de outras, né? Nem o processo diz respeito a elas, né? Agora passou para o andar de cima da sociedade, principalmente para conter a possibilidade de um partido de esquerda voltar para a presidência da República, né? Eu acho que, primeiro, nós temos que entender como reagir, né? Estava hoje conversando com a Jussara, com a Gui, com o Zucchi, Renata. Eles falam um pouco que é um esgotamento econômico da militância, né? Que a militância se mobilizou muito contra o golpe, depois se mobilizou muito na resistência, e eles mataram de... Eles agora deram um golpe nos sindicatos, no imposto sindical, né? Eles também esgotaram economicamente os sindicatos, né? Nós fomos bem na greve de abril, eles deram
ataque já em junho, impedindo a greve de junho, que se fosse um crescendo, nós teríamos derrubado o governo. Né? Mas eles usaram o imposto sindical para golpear os sindicatos. Então, não só há um desalimento econômico da militância, mas há um desalimento econômico também dos sindicatos. Né? E, portanto, nós temos que ver como reagir para impedir, estressando o processo político no Brasil, para impedir a retirada do Lula da disputa. Eu acho que isso é fundamental. Para isso é importante hoje, na minha opinião, uma unidade do setor popular, isso está sendo construído, uma unidade da esquerda e do segmento democrático, isso está sendo construído, né? Mas como é que a gente traduz para uma mobilização que impacte a sociedade brasileira? Eu não sou da opinião que as coisas vão se resolver dia 24. Eu sou da opinião que isso é um processo longo e que até para essa eleição nós vamos ter que fazer mobilizações durante o semestre. Então, eu acho muito importante esse esforço de quem possa ir para Porto Alegre, não é? Quem não puder ir para Porto Alegre, a mobilização de São Paulo, que vai acontecer. E mesmo quem não puder ir para São Paulo, eu acho que se pudesse fazer mobilizações locais, desde que não interfiram na possibilidade das pessoas irem nesses outros atos, eu acho que nós tínhamos que fazer e desdobrar para frente. No dia 25, o Lula, a Executiva Nacional, vai fazer uma reunião e lançar a candidatura do Lula. E o Lula deve lançar uma carta ao povo brasileiro que não tem nenhuma semelhança com o que foi a carta aos brasileiros, que aquilo ali, se a gente pudesse mudar a história, a gente teria roubado aquela carta lá e não deixado publicá-la, não é isso? Né? Então, o Lula vai apresentar essa carta aos brasileiros e dia 25 nós vamos afirmar. Mas com isso temos que continuar pensando como alargar a mobilização popular. No momento seguinte vem o segundo passo do ano, que será a tentativa de mudar a Previdência. Eles estão juntando toda a bandidagem para ganhar o voto deles. Né? O Michel Temer foi lá na Fiesp e pediu aos empresários que fossem na casa dos parlamentares. Eu acho que quem tem que ir na casa dos parlamentares tem que ser nós. Eu acho mesmo que o MST, o Movimento de Moradia, tinha que fazer um café da manhã na casa do Baleia Rossi. É, convidá-lo, já que ele não convidou, mas botar a mesa, o café, as frutas, mostrar a fartura do MST na frente da casa do Baleia Rossi, para constrangê-lo em relação a essa tentativa de tirar os direitos previdenciários. A Previdência é o maior programa de proteção social que tem no Brasil. É o programa que mais chega na pobreza. É o programa que mais chega no interior do Brasil. Então nós temos que estar atentos e pensar rapidamente. Né? Diz que tem dois jogos. O jogo de xadrez que você pensa, pensa, pensa e depois joga. E tem o jogo de búzios que você joga e depois pensa, não é isso? Nós vamos ter que agora jogar búzios. Janeiro e fevereiro, pensar a mobilização. Né? Eu estava comentando com o Marcial, eu acho que esse período que nós fizemos de luta eleitoral, ele fez com que nós nos afastássemos do povo. Né? Eu acho que a gente tem que voltar à convivência com o povo, voltar às lutas populares, talvez resgatar um nome que já esteve forte nas nossas mentes, mas que enfraqueceu, o núcleo de base. Aqui eu soube que Ribeirão Preto teve 17 núcleos de base, não é isso? Talvez seja uma meta para o ano, Tremura. Fala, olha, vamos, se a gente tiver um a mais, dois a mais, quantos núcleos nós pudermos ter? Para que o partido volte a ser um
lugar da formação política, do debate político, do exercício da militância, do exercício da política na nossa cidade e no nosso país. Eu acho muito importante retomar a formação política. Vocês têm muita gente em Ribeirão que podia organizar pequenos debates ou cursos de formação política na cidade. Eu sei que tem um centro que reflete o tema do Gramsci, né? Enfim, outras experiências que você possa ter, que possa retomar o debate, a formação política, retomar a ideia da juventude, fazer um esforço especial para trazer a juventude para o PT, né? Eu acho um exemplo importante, recente, que nós temos, Gustavo conhece bem, foi a juventude do PT no movimento estudantil na USP. A juventude do PT na USP, ela se apresentava assim: a CNB ia para a USP, a DS com a marca Kizomba ia para a USP, a E ia para o movimento estudantil, a mensagem ao partido. Lá eles juntaram todo o PT e fizeram um balaio. Botaram todo mundo dentro, se apresentaram enquanto balaio. Chamaram o Levante, chamaram o JS, e o trabalho, acho que não entrou no balaio, mas foi para a chapa toda, e ganharam o DCE da USP de lavada. Ganharam o DCE da USP de lavada. E a USP é uma das universidades mais elitistas que nós temos no estado de São Paulo, mais coxinha. E o PT ganhou. Claro, isso demonstra que nós estamos vivendo outros tempos, né? Mas tem que ter estratégia, tem que ter. Então, o desafio com a juventude é um desafio importante, né? Nós temos que cada dia mais ser um partido que o jovem entre nele, que a mulher se sinta representada. Por exemplo, a gente hoje tem as cotas, né? 50% de homens, 50% de mulheres na direção. Mas nós temos que ter uma luta para que tenha uma cota de cadeiras nos parlamentos, né? A Argentina tem 30% de cadeiras, não é cota de candidatos. Não. 30% das cadeiras é para as mulheres. Se acontecesse isso no Brasil, nós aumentaríamos 300% na participação das mulheres no Congresso Nacional. Quase 400%, que é 8% só. É claro que o número ideal seria de metade. Mas nós não podemos admitir que uma sociedade composta por metade de mulheres tenha 8% de mulheres no parlamento. Nós temos que, o PT tem que radicalizar o tema das mulheres nos parlamentos. O PT tem que radicalizar o tema dos negros. O PT tem que ser um lugar para que os negros olhem como é importante uma vereadora, vice-presidente da Câmara negra. O PT tem que radicalizar esse aspecto e também de apresentar o tema da orientação sexual, na defesa dos homossexuais. Enfim, nós temos que fazer uma onda novamente em que o novo apareça, né? E é por isso que eu quero saudar a presença de vocês no dia 6 de janeiro, né? Porque nós vamos dar cedo, não é isso, irmão? Vai ter que ser cedo a nossa reação para essas duas batalhas que já se apresentam com calendários muito próximos e de grande repercussão, né? Eu vou falar para vocês, eu, nos ambientes mais de povo simples e pobre de massa, eu fui, nós conseguimos reverter mesmo uma reintegração de posse, não sei se você sabe, em Limeira, né? Lá no Horto de Limeira. Nós conseguimos reverter no tribunal. E eu fui lá, eu fui em Limeira no dia, acho que foi dia 30 de dezembro. E lá em Limeira, uma senhora, na hora que eu estava saindo, uma trabalhadora acampada, falou: olha, o único jeito que tem é o Lula voltar. Né? Eu passei lá perto do meu escritório em São Paulo, e os garçons,
o comprimento se me cercar. E o que você acha que vai dar? Então, o povão está olhando, está preocupado. E a gente tem que ver como é que a gente dialoga com esse povão. O povo brasileiro tem saudade, quer voltar àqueles bons tempos que ele teve direito, que ele teve respeito. Então, nós precisamos ter um programa que volte aos bons tempos, né? Tem que ter um programa que pense como nós vamos voltar a crescer, que tenha empregos, né? Tenha direitos, a volta aos bons tempos. E também ao resgate da democracia, né? Que, como eu disse, nós temos que emparedar o neoliberalismo, essa onda neoliberal, que gera um pouco de anestesia nas pessoas, individualismo nas pessoas. A filha da Jussara hoje falava o que faz com que as pessoas fiquem, né, com a perspectiva muito individualista, muito pensando em si próprias, né, que é um jeito de desmobilização, né? Todos aqueles mecanismos anteriores de organização da classe trabalhadora, coletivos, etc., estão sendo substituídos por perspectivas individualistas, né, de trajetórias individualistas, horizontes individualistas. Como é que a gente resgata a perspectiva mais coletiva de luta social, né, e valoriza as experiências de produção, de solidária, né? Enfim, nós precisamos fazer uma luta forte, né? E é por isso que estar em Ribeirão Preto no início do ano com uma presença tão importante como a que está aqui é, para mim, esperançoso, né? Eu sei que vocês têm uma reunião terça-feira aqui para planejar duas macros, a ida para Porto Alegre, né? Tem todo um calendário que foi apresentado para o dia 22, 21 MST, 22, 23, 24, 25, né? E nós vamos estar muito atentos para o desdobramento, né? A direita reage, aquele prefeito, aquele marquesinho, né, de Porto Alegre, que não pode ser nem marquesão, né, um marquesinho, ele, filiado ao MBL, pede para convocar o exército brasileiro para enfrentar as massas que vão para Porto Alegre, né? Isso é bom. Isso é bom porque ele está entendendo que o povo vai para Porto Alegre. Então, eu botei já aquela música do Prati, Trilegal, vou para Porto Alegre, tchau. Então, eu acho que a gente tem que fazer esforço, quem puder ir para lá, mas se não, a gente fazer mobilizações e não ter o resultado do dia 24 como resultado final. Mas nós vamos ter que denunciar esse caráter partidário da justiça brasileira e reverter qualquer resultado que seja desfavorável, qualquer resultado que seja injusto, que não apresente provas, né, que quer condenar para interferir no processo político. Isso também nos leva a pensar, nós, quando entramos no governo, às vezes as pessoas falam, vocês nomearam errado os ministros do Supremo, né? Eu acho que nós nomeamos de acordo com o que nós pensávamos. Nós achávamos que a justiça era muito conservadora, que ela tinha que fazer política, que ela tinha que mudar as coisas. Mas não é ela que tem que fazer política. Quem tem que fazer política é o legislativo, o executivo, é o povo. O juiz tem que cumprir a Constituição. E esse Supremo desvirtuou a Constituição, né? Então nós também aprendemos no sofrimento, que é assim que as pessoas aprendem, né? Que nós teríamos que ter outra forma de composição do Poder Judiciário, né? Talvez, como é composto o Poder Judiciário nos Estados Unidos? De que lado você é? Certo? Se o presidente é democrata, o cara vai com essa missão, defender
essas bandeiras no judiciário. Se é conservador, ele vai com a missão de defender as bandeiras dos conservadores. Nós aqui entramos em critérios que nós nos perdemos naqueles critérios. E deu nesse judiciário que é um judiciário populista. Veja a presidente do Supremo Tribunal Federal. Ela deve ser talvez a pessoa que mais conheça o número de grupos do crime organizado nas prisões brasileiras. Ela sabe falar em cada prisão que grupo domina. Eu falo isso porque eu estive com ela no ano passado, com um grupo de pessoas preocupadas com o sistema carcerário, e ela ficou horas falando de quem domina. E ela veta, ela suspende um indulto de Natal que poderia ter tirado muitas dessas pessoas que não foram julgadas ainda, que já cumpriram suas penas e que não deveriam estar lá no sistema carcerário. E se vão para lá, vão ser executadas por crime, né? Então esse é o judiciário que está aí, né? Tem o 12º ministro do Supremo Tribunal Federal, que é o Merval Pereira, né? O que o Merval Pereira fala à noite, escreve no Globo, no outro dia os ministros do Supremo rendem homenagem a essas falas, né? Por isso que nós temos que criticar duramente esse poder judiciário populista. Claro, não são todos, não é? Mas é uma parcela da direita incrustada no judiciário que agora foi para fora. É um macartismo. Onde tem esquerda, vão prender. Aquele reitor da Universidade Federal de Santa Catarina, aqueles reitores da Universidade Federal de Minas Gerais, né, que lembra aquela velha frase de quem disse: para entrar na universidade tem que prestar vestibular. Isso nós temos que falar para a Polícia Federal, para o Ministério Público Federal, para a Justiça Federal, que se quiser entrar na universidade, que preste vestibular, né? E por isso que o PT entrou com uma ação de descumprimento de preceito fundamental contra a condução coercitiva e ganhou uma liminar do Gilmar Mendes. Quer dizer, se quiser que a pessoa deponha, convoque. Você não pode forçá-la a depor. Primeiro, tem um princípio constitucional que diz que ninguém é obrigado a produzir prova contra si. Segundo, que as pessoas podem ficar em silêncio. E terceiro, ninguém é obrigado a ir aonde não é convocada, né? Quer dizer, basta um ofício, aquilo que fizeram com a família do Lula, foi violência pura para condenar na opinião pública o que eles estão fazendo, né? Então, gente, eu acho que esse ano nós vamos precisar de costa larga, né? E eu acho que essa reunião aqui no PT de Ribeirão já demonstrou que a costa está larga e que nós estamos animados a passar um sebo na canela e enfrentar essa onda que quer impedir a nossa volta à presidência da República, né? Vamos fazer o diálogo com os outros partidos. Deve sair a semana que vem, eu estou responsável por isso, uma carta do PCdoB, do PSOL, do PT, do PDT e do PSB contra essa condenação sem provas em relação ao Lula, né? E eu espero que a gente posture os partidos de esquerda para ir acertando o mosaico, que seja um mosaico de unidade, e buscar a máxima unidade. Pode ser que a gente não consiga tudo, tá todo mundo junto numa candidatura presidencial, por exemplo, mas se a gente costurar essa unidade em que a gente garanta um grau maior de unidade, vai ser importante para o povo brasileiro, né? E mobilização que nós precisamos fazer na sociedade brasileira. Então, eu agradeço essa oportunidade, a presença de vocês, e vou continuar aqui para quem quiser fazer alguma colocação que ache adequada e que deva ser feita. Obrigado pela atenção de vocês. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.